Fala aí, profissional. Fala pra mim. Você tá parafusando os bornes da central agora? Tá usando a chave correta, né? Não pegou a primeira chave de fenda da sua maleta e tá espanando os bornes da central, não, né? E olha só o que trouxemos para você aqui hoje: a KZZ Fit da marca Garo. Modelo esse que veio para atender o cenário residencial. Teve algumas mudanças, então essa aqui é o modelo 2022. Então vamos acompanhar as principais características e as mudanças que tiveram ao decorrer desses modelos. Bom, primeiro ponto, pessoal, quando acessamos aqui a mecânica na retirada da carenagem. O que é visível aqui é a mudança na tampa que segura o estator. Nas máquinas anteriores, era comum haver a trinca bem próximo ao rolamento, principalmente quando eram modelos de 1/3 ou de meio cavalo. Então a Garo vem trabalhando bastante e teve uma alteração muito brusca aqui nessa tampa. Visivelmente, ela já está bem mais reforçada, tá? Ela já vem injetada em alumínio, então ficou bacana também essa mudança. Aqui na parte interna do redutor, do eixo principal, não dá para mostrar para vocês, mas houve alteração, tá? É uma nova coroa de nylon, mais resistente. Inclusive, até o sistema de destravamento está um pouco melhor para evitar algumas falhas que ocorriam nas máquinas antigas, tá? Que escapava a chaveta e aí com isso o motor ficava girando em falso o eixo principal e aí tinha que fazer a abertura e o reposicionamento dessa chaveta. Outro detalhe aqui, muito interessante, principalmente para a galera aí que faz manutenção em máquina, que vai ajudar também o pessoal no futuro. Para fazer a troca da engrenagem de saída aqui, nas máquinas anteriores, a gente sabe que é um pouco difícil, né? Porque elas vinham de uma forma meio que prensada no eixo, né? E aí eu tinha que tirar na base, né, de algumas pequenas pancadas, ou até mesmo de uma máquina específica que você deve ter, para poder ter acesso a essa engrenagem e poder substituir. Já nessa máquina nova, não. A gente pode ver aqui que tem um parafuso que passa o eixo e trava a coroa de uma forma que facilita a manutenção. Então, se eu for trocar essa coroa no futuro, só eu tirar esse parafuso, saco a engrenagem e eu já tenho acesso a ela para substituir por uma nova. Outro detalhe também dessa máquina é o destravamento. A linha Fit, tá? Ela vem com o destravamento através dessa chave. É diferente da linha Classic, né, que vem com a chave codificada, né, a chave de metal, né, que cada uma tem o seu segredo. Essa não, é uma chave mais simples, tá? Justamente para poder atender, dar uma melhor economia para você na hora da compra. Então ela é bem simples de se usar. Coloco ela aqui, tá? Já tenho o acesso à alavanca, já faço a abertura. Bem simples também para o usuário final, para você explicar para o seu cliente. Detalhe aqui, tá, que eu vou passar para vocês, que é muito comum acontecer no dia a dia, principalmente com o consumidor final, e os instaladores acabam esquecendo de orientar. Quando o cliente for fazer a utilização do modo manual na máquina, acabou a energia, ele vai lá destravar a máquina, vai fazer a abertura de forma manual, beleza. Oriente sempre ele para quando ele fechar essa alavanca, fazer um movimento com o portão, tá? Empurrar ele, para quê? Para que ocorra o clique do destravamento aqui dentro do eixo aqui da máquina. Por quê? Se ele não fizer dessa forma, ele apenas destravar, fechar e já mandar acionar a máquina com a força do motor, pode vir a danificar essa coroa de nylon. E aqui na eletrônica houve também mudanças. Então eu vou mostrar para vocês essa nova central que acompanha esse modelo de 2022. Bom, pessoal, essa aqui é a central que acompanha o KDZ Fit. É a central Fit com rampa, nova versão 2022. Vocês vão ver aqui que primeiro que eu vou mostrar para vocês é a alimentação. Ela vem agora aqui com essa alimentação aqui de fonte eletrônica, diferente dos modelos anteriores que vinham com um trafo. Isso aqui veio para ajudar na ligação dos acessórios, como o módulo de 8 funções ou a fotocélula de anti-esmagamento. Com esse sistema aqui eletrônico, ele consegue dar maior gerenciamento de corrente para esses acessórios. Então é isso que é a principal mudança que houve aqui. Outro detalhe aqui agora é o trimporte de rampa. Nos modelos anteriores eu não tinha a possibilidade de ajustar a rampa. E aqui eu já tenho através desse trimporte. O que é a rampa? Vou explicar aqui agora para vocês. A rampa nada mais é do que aquele ajuste bem fino no final do percurso, para aquela desaceleração no final do portão, principalmente por fechamento. Para quê? Para não ficar dando pancada no portão, para o usuário final ficar reclamando. E também para essas pancadas não repassarem para dentro do motor, podendo danificar a parte mecânica do redutor aqui. Beleza? Vamos agora dar continuidade aqui na explicação. Seguindo aqui, ó, no botão TX e Cruise, que eu vou falar para vocês mais para frente, eles também servem como ajuste de força, tá?
Então, entrando em modo de configuração da força, depois eu consigo aqui, ó, o botão TX ele serve como menos e o botão curso serve como mais, conforme a nomenclatura aqui. Isso aqui é para quê? Para ajustar literalmente a força do motor de acordo com o peso do portão que eu estou trabalhando, tá? E também, aqui nessa central já vem com o freio eletrônico embarcado. Deixa eu explicar para vocês agora a importância do freio eletrônico nesse motor. As máquinas da Garen, ela não vem com freio mecânico. Então, se essa central não tivesse essa opção do ajuste do freio eletrônico, quando o motor fosse desligar e encontrasse o imã lá no final do curso, a máquina ia continuar girando em falso até, sei lá, encostar no batente. Beleza? Então, com o freio eletrônico, ele vem para quê? Chegou no final do percurso, encontrou o imã, a central ela segura o estator, tá? E o eixo induzido, para quê? Para que a máquina não dê esse giro em falso. Vamos voltar aqui agora para finalizar. Aqui, cadastro de TX ficou nesse botão TX, então vou lá cadastrar o meu controle remoto, faço através desse botão, tá? Botão de curso serve para fazer o aprendizado do tamanho do meu portão. Então eu vou lá, posicionei já a minha cremalheira, já posicionei o ímã, eu vou lá com o portão na posição fechado de preferência, ou aberto, tá? Desde que tenha encontrado o ímã. Aí eu faço a leitura do curso conforme o manual, que também é muito importante para ele fazer essa aprendizagem do perímetro, tá ok? E aqui para finalizar, a entrada de fotocélula, tá? Para ligar o anti-esmagamento. Também o conector para ligar o módulo opcional de 8 funções, para me ligar uma trava, por exemplo, tá? Ou um sinaleiro, tá ok? E aqui também esse saidinho aqui para ligar uma botoeira para acionar por comando de botão. Bom pessoal, então esse foi a apresentação da KDZ Fit modelo 2022. Se inscreve no nosso canal, ativa as notificações e não perde nenhum conteúdo dos nossos vídeos. Até o próximo, hein?